não é a área de que eu tenho assim, dom, eu não sou forte nessa área de contabilidade. I'm a people person. Eu sou uma pessoa que gosta de pessoas. I'm not a numbers person. Eu não gosto de números. But I felt like God said, okay, do accounting. Mas aí eu pensei assim, eu senti no coração que Deus falou assim, não, tudo bem, vou fazer isso, vou trabalhar na contabilidade. Remember I told you he doesn't look for the powerful? Lembra que eu falei que Deus não está procurando as pessoas fortes. He looks for the weak. Ele procura as pessoas fracas. And I didn't know what I was doing. E na verdade eu não sabia o que era para fazer. And I didn't do it very good. E eu cometi muitos erros, não fiz bem. But I learned. Mas eu aprendi. And I was faithful. E eu fui bem fiel. And 20 years later. Depois de 20 anos. It took 20 years. Demorou 20 anos. Before I saw.